8 de janeiro, a Assembleia Legislativa da Bahia realiza ato em defesa da democracia. A vitória da liberdade, a vitória da democracia nessa data. Pesquisa aponta 5 mil pessoas vivendo nas ruas de Salvador. Um dos grandes motivos que leva a população para a situação de rua é justamente o rompimento dos vínculos familiares. Procon começa a operação Volta às Aulas. E ainda, os cuidados para evitar afogamentos em praias cheias, a previsão do tempo e as notícias que foram destaque hoje na política da Bahia e do Brasil. Tudo isso e muito mais você acompanha no Alba Agora. Olá, boa noite. Hoje é segunda-feira, 8 de janeiro. Já está no ar o telejornal noturno do Legislativo Baiano, o Alba Agora. Eu sou Karina Araújo e lhe convido a acompanhar as notícias que foram destaque hoje na Bahia. Para você que está no interior do estado, lembramos que a TV Alba continua ampliando o sinal digital e já está presente em 123 municípios baianos, através dos canais abertos 9.2 e 10.2. Em Barreiras, na região oeste, o nosso canal é o 40.2. E aqui em Salvador e também na região metropolitana, o canal da TV Alba é o 12.2. Além da TV aberta, você também pode acompanhar a TV Alba nas nossas redes sociais, Instagram, Facebook e programação em tempo real no youtube.com/TVAlba. Aliás, lá no YouTube você encontra todos os programas da TV Alba disponíveis 24 horas. E para você ficar ainda mais pertinho da gente, mande uma mensagem no nosso WhatsApp, nesse número que aparece na sua tela, 719-9602-5318. Anota esse número aí no seu celular e participe do nosso conteúdo enviando sugestões da sua cidade. A gente começa essa edição falando dos atos que marcaram um ano da tentativa de golpe e o vandalismo praticado no dia 8 de janeiro de 2023 contra o Palácio do Planalto, a Câmara dos Deputados e o Supremo Tribunal Federal em Brasília. A Assembleia Legislativa da Bahia sediou nesta segunda-feira um evento em defesa da democracia que contou com a presença do governador Jerônimo Rodrigues, do presidente da Casa, deputado Adolfo Menezes, além de parlamentares e representantes do Judiciário e de movimentos sociais. O repórter Diego Vieira acompanhou, vamos ver. Brasília, 8 de janeiro de 2023. O que parecia ser uma tarde de verão tranquila entrou para a história do Brasil após golpistas invadirem e destruírem as sedes do Palácio do Planalto, a Câmara dos Deputados e o Supremo Tribunal Federal. Para lembrar um ano dos ataques, a Assembleia Legislativa da Bahia realizou um ato em defesa da democracia e contra o golpe. O evento lotou o auditório jornalista Jorge Calmon. Graças a Deus pela união dos poderes, pela reação rápida, né? Claro, e a não concordância da maioria das Forças Armadas, Exército, Marinha e Aeronáutica, nós não estamos hoje, vergonhosamente, perante o mundo, um país como o nosso, uma das maiores democracias do mundo, sobre um regime de exceção. Então essa data nunca pode ser esquecida e nenhum lugar mais propício do que aqui, a Casa do Povo, que é a Assembleia Legislativa, que eu tenho a honra de presidir, para comemorarmos a vitória da liberdade, a vitória da democracia nessa data. Para o governador Jerônimo Rodrigues, a data deve ser lembrada anualmente como um ato de resistência da democracia. Todas as vezes que a gente recupera, por exemplo, o 2 de julho, ontem eu estava em Itaparica, recordando 201 anos de independência de Itaparica. Então, com certeza, nós temos que botar no calendário que o 8 de janeiro
serve para a gente poder avaliar, mas não repetir. De acordo com o Supremo Tribunal Federal, 1.430 pessoas foram presas em 2023 em decorrência dos atos antidemocráticos. Um ano depois dos ataques criminosos, 1.357 envolvidos foram colocados em liberdade provisória. Entretanto, até hoje, nenhum acusado foi absolvido pelo STF. Eu vi de perto a destruição do patrimônio público, a força bruta querendo destruir a democracia, a liberdade, o direito do voto do eleitor. É, na verdade, fica como uma mácula na história do Brasil. A ameaça que aconteceu o ano passado é para não ser esquecido, mas não numa posição de revanche, mas numa posição de que a democracia ela tem que ser consolidada. Ainda não se tem nenhuma outra forma de relacionamento, de construção de sociedade que não no processo democrático. Por isso que esse movimento hoje aqui na Assembleia Legislativa tem uma simbologia para a sociedade, mas para internamente na casa que aqui compõe todas as posições políticas num reforço ao processo democrático do nosso país. Após o evento realizado aqui na Alba, o governador Jerônimo Rodrigues viajou para Brasília para participar hoje à tarde de uma solenidade no Congresso Nacional. Intitulado Democracia Inabalada, o evento em Brasília reuniu o presidente Lula, os presidentes do Senado, Rodrigo Pacheco, do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso, além de governadores, ministros, políticos, parlamentares e representantes da sociedade civil e do Poder Judiciário. A solenidade reuniu cerca de 500 convidados e marcou a reintegração simbólica de uma tapeçaria que passou por um minucioso processo de restauração e também de uma réplica da Constituição Federal de 1988, recuperada após ter sido furtada da sede do Supremo, também no dia 8 de janeiro de 2023. Ainda sobre esse tema, logo mais, às 8h30 da noite, a TV Alba vai exibir o documentário Democracia para Sempre, produzido pela TV Senado. Vamos ver um trechinho. A gente veio numa escalada de desvalorização do que é um sistema democrático de governo. E a gente precisa voltar a enxergar esse sistema democrático como o nosso sistema democrático possível. Tá vendo como tá tenso? Tem até helicóptero. Salve a democracia! Salve! O novo governo chega com desafios complexos, como unificar um Brasil polarizado. Ao terror e à violência responderemos com as leis e suas mais duras consequências. De repente eu vi a imagem das pessoas invadindo o gramado do Congresso. E os nossos policiais, né, que estavam na viatura, eles foram retirados à força da viatura e realmente foram espancados ali. A gente só foi sentir assim, um apoio da PM, já era em torno de 6 horas da tarde, 6h10. Então aqui na parte do Senado, foi a polícia do Senado que atuou. O autoritarismo de uma minoria inconformada e hostil, buscou nos ameaçar e tomar de assalto a democracia. Não conseguiram. Os poderes da República resistiram. Bora, fecha os escudos, bem fechado, galera, bem fechado. Abaixa as viseiras, abaixa as viseiras. E aí ele falava, você vai morrer aqui hoje, você vai morrer aqui hoje. E eu pensava, né, eu vou morrer, mas eu vou morrer nessa linha aqui. Ó. Nessa linha daqui você não vai passar. Mais de 5 mil pessoas estão vivendo em situação de rua aqui em Salvador e a maioria é homem. Os dados dessa pesquisa divulgada hoje vão dar suporte ao programa Vida Nova. Dentre as mais de 5 mil pessoas que vivem em situação de rua na capital baiana, 64% são pretas, 29% pardas e 4% brancas. Os dados divulgados ainda mostram que quase 4 mil são homens, o que corresponde a 77% da população.
O estudo foi realizado durante 14 meses pela Secretaria Municipal de Promoção Social, Combate à Pobreza, Esportes e Lazer, SEMPRE, em parceria com a Universidade Federal da Bahia, a UFBA e o Projeto Axé. A Prefeitura nos convida para fazer essa parceria, trabalhando com um mapeamento, né, e uma pesquisa com essa população de rua, visto que o Projeto Axé se iniciou aqui em Salvador justamente com uma pesquisa. Eu, inclusive, participei dessa pesquisa de mapeamento para ver se era possível implantar o Projeto Axé. Então, a gente sabe que esse tipo de trabalho, esse tipo de pesquisa, realmente surte um efeito, surte um resultado para melhorar a qualidade dos serviços e para ampliar a qualidade dos serviços para essas pessoas que estão em vulnerabilidade, né, e que estão em situação de pobreza e de risco social. Os bairros que aparecem com maior população em situação de vulnerabilidade são Piedade, Aquidabã, Itapuã e a Cidade Baixa, na região da Praça da Mão Caída. Salvador foi uma grande importância de dar esse pontapé. O município, a gente tem brigado com o IBGE para contar pessoas em situação de rua. Conta animais, conta outras realidades, mas não conta as pessoas em situação de rua, que são as pessoas mais vulneráveis que existem na face do país. E aí as pessoas que mais aumentam. Dentro da epidemia, aumentou pessoas em situação de rua. O programa Vida Nova, lançado pela Prefeitura de Salvador, em cerimônia na Casa Pia, no bairro da Calçada, é uma iniciativa inspirada no programa Morar Melhor e voltada para a melhoria da infraestrutura de entidades sociais na cidade. E ofertar oportunidades para que essas pessoas possam ser ressocializadas, retornar à sociedade, refazer os seus vínculos, porque esse é um dado da pesquisa. Um dos grandes motivos que leva a população para a situação de rua é justamente o rompimento dos vínculos familiares. Então, isso, de fato, a gente precisa avaliar, estudar de que forma a gente poder fazer uma política integrada com a educação, com saúde, assistência social, empregabilidade. O programa Vida Nova tem todos esses olhares para atendimento da população. Ao todo, o programa vai destinar 200 milhões de reais para demandas de emergências e inclusão social, como ações de acolhimento, ampliação do valor do aluguel social e a realização de cursos profissionalizantes para as pessoas que vivem em situação de rua. O kit moradia, que são 3 salários para comprar todos os móveis, aumento do aluguel social para R$ 400,00, cartão alimentação de R$ 200,00, que irá se somar a o Bolsa Família. Temos agentes Vida Nova que vão dar acompanhamento às 300 mil famílias que recebem o Bolsa Família. Se necessita de acompanhamento médico, se necessita do curso profissionalizante, que a gente lançou aqui hoje mais um pacote de cursos profissionalizantes. Então temos aí para as pessoas em especial em situação de rua uma série de medidas para diminuir a quantidade que nós temos na nossa cidade a partir dos dados apresentados pelo censo nessa manhã. O PROCON da Bahia iniciou nesta segunda-feira a operação Volta às Aulas. O objetivo é orientar as pessoas sobre a compra de material escolar nessa época do ano. A repórter Samile Fonseca tem mais detalhes. Olá, tudo bem? Pois é, começa agora, 8 de janeiro até o dia 12 de janeiro, a operação Volta às Aulas do PROCON. Essa aí é para você que é pai ou responsável de alunos que são matriculados em escolas particulares. Pois é, tem que ficar de olho, viu, na lista de material, que às vezes são extensas e um pouco fora de acordo com o que já é estabelecido por esses órgãos. Quem está aqui ao meu lado é o superintendente do PROCON Bahia, Tiago Venâncio, que vai explicar um pouco para a gente como é que funciona essa operação. Tiago, tudo bem? Eu queria que você falasse um pouco de que maneira e como é feita essa operação. Olá, tudo bem? PROCON Bahia, ele segue monitorando, né, os estabelecimentos de ensino em todo o estado, principalmente aqui na capital, onde nós temos como foco principal dessas operações observar se as solicitações de listas de materiais escolar estão sendo da maneira adequada, da maneira correta, se as escolas estão possivelmente praticando algum abuso nessas solicitações, né? Então, o nosso papel é esse, averiguar também esse plano didático, pedagógico, né, para que a instituição ela se adeque dentro desses padrões e que o consumidor ele tenha também os seus direitos garantidos.
Muitas vezes ainda não é tão claro para o consumidor, vamos dizer assim, para ficar bem claro também para pais e responsáveis, que tem itens que não devem estar nos materiais, por exemplo, itens de higiene, que não são compartilhados por todo o coletivo, né? Com certeza. Peço aos pais e mães de alunos que observem, principalmente nas listas que eles solicitam materiais de uso coletivo, de uso administrativo, materiais de limpeza. Né, esses materiais não devem constar na lista de material escolar fornecida pelo estabelecimento de ensino. Então, muita atenção aos pais de aluno. Esses materiais também eles podem ser entregues de maneira fracionada a cada unidade que irá se iniciar com as atividades que serão desenvolvidas. Os pais eles poderão ir ofertando esse material, porque muitas vezes também a gente sabe que fica um pouco puxado, pesado no orçamento da família, fazer a aquisição por completo desses materiais. Então essa também é mais uma dica, e todos os consumidores que tiverem algum tipo de dúvida e também se depararem com essa situação de essa relação de consumo que não está sendo da maneira adequada, orientamos que procurem nosso posto de atendimento aqui na capital ou no interior do estado, ou através do aplicativo, o Procon BA Mobile, e faça sua denúncia, abra sua reclamação, que nossas equipes estão atentas para dar esse suporte. Só para finalizar, duas perguntas. Esses órgãos são, vamos dizer, essas instituições, são punidas? Tem multas para eles? Tem um prazo para eles cumprirem o que é estabelecido? Sim, havendo a infração, nós iremos notificar o estabelecimento de ensino. Após esse estabelecimento apresentar a defesa e finalizar esse processo administrativo, a escola poderá ser penalizada com uma multa que pode chegar até 6 milhões. Então é isso aí, muito obrigada, Thiago. É isso aí, voltando com vocês no estúdio e pedir para que pais ou responsáveis fiquem realmente atentos com a lista de material enviados por esses estabelecimentos de ensino. A semana começou com sol, um dia típico de verão para quem está de férias ou também está aqui passeando na capital baiana. Vamos ver agora a previsão do tempo para amanhã em Salvador e em algumas cidades do interior do estado. Salvador terá uma terça-feira de sol com algumas nuvens e chuva passageira a qualquer hora do dia. À noite o tempo fica firme e não chove. A temperatura pode variar entre 25 e 30 graus. A velocidade dos ventos pode alcançar até 20 km por hora. Em Tanquinho, o dia será de sol com algumas nuvens, mas não chove. A temperatura pode variar entre 24 e 37 graus. E a velocidade dos ventos pode alcançar até 14 km por hora. Em Glória, a terça-feira será de sol com algumas nuvens e também não chove. A temperatura pode variar entre 24 e 36 graus. E a velocidade dos ventos pode alcançar até 18 km por hora. Em Mirante, no sudoeste da Bahia, o dia será de sol com algumas nuvens e sem chuva. A temperatura varia entre 25 e 34 graus e a velocidade dos ventos pode alcançar até 16 km por hora. Já em Cravolândia, um dos municípios que possui a cobertura do sinal da TV Alba, a terça-feira será de sol com algumas nuvens e chuva passageira durante o dia. À noite não chove. A temperatura varia entre 23 e 32 graus. A velocidade dos ventos pode alcançar até 11 km por hora. Daqui a pouco, bebida alcoólica e direção são responsáveis por 20% dos acidentes de trânsito na Bahia. Praias cheias e cuidados para evitar afogamentos. E ainda as notícias que foram destaque na política da Bahia e do Brasil. Não saia daí que o intervalo é rapidinho, a gente volta. De volta com o Alba Agora nesta segunda-feira, 8 de janeiro. A mistura de bebidas alcoólicas e direção foi responsável por 20% dos acidentes de trânsito na Bahia em 2022, de acordo com o Detran. No ano retrasado, mais de 3 mil motoristas foram autuados em rodovias federais dirigindo alcoolizados. A irresponsabilidade de um motorista quase custou a vida do publicitário Rafael Magno e de sua esposa.
Os dois trafegavam em uma movimentada avenida da cidade de Lauro de Freitas quando foram surpreendidos por um veículo desgovernado. Quando a gente chegou a 1 quilômetro da nossa casa, ela pediu para a gente parar para comprar uma pista que ela queria experimentar. E a gente parou, eu desci do carro, eu estava no carona, desci, tirei o cinto, desci. Já tinha pedido a pizza por telefone, peguei a pizza, retornei o carro, não coloquei mais o cinto, um erro gravíssimo e que quase me custou a vida. E seguimos. Andamos aproximadamente 400 metros, um carro sai do fundo de outro, acredito que ele ia colidir pela velocidade que ele vinha, foi muito rápido. Mas pela velocidade que ele veio, acredito que ele perdeu o controle no fundo do outro. Para não bater no fundo, ele não viu a gente, talvez, na mão contrária. E tirou para desviar do carro e pegou a gente de frente. E ele garante, o motorista que causou o acidente estava visivelmente embriagado. O rapaz, ele desceu, era um senhor, acredito que mais dos seus 60 anos e tal. Mas assim, ele aparentava estar visivelmente embriagado, né? O publicitário é uma vítima que se enquadra num dado divulgado pelo Detran, que aponta o consumo de álcool como responsável por 20% dos acidentes de trânsito no estado. O uso do aparelho celular ao volante também aparece como um dos principais causadores de acidentes. O álcool e toda forma de desatenção. Então, a pessoa que usa um celular também causa um grande número de sinistros, porque ele perde a atenção naquele momento e termina colidindo o veículo ou causando atropelamento. Tem vários casos aí de mortes e de sequelados de condutores que estavam usando o celular enquanto dirigiam. Então, também aí é um dado importante para ter atenção aí de todos os condutores de veículos nas vias aqui de Salvador e do estado da Bahia. O diretor-geral conta ainda que o Detran tem investido em campanhas educativas na tentativa de chamar a atenção dos motoristas baianos. Temos diversas campanhas educativas que são feitas ao longo do ano, né? Em 23 tivemos Não Seja um Monstro no Trânsito, tivemos Ovinhos, que foi voltado ao público infantil, uma peça teatral também, esquetes musicais em bares e restaurantes, os mímicos do trânsito e também fazemos muitas blitz. Né? De acordo com o Código de Trânsito Brasileiro, dirigir sob a influência de álcool é considerado infração gravíssima, o que pode implicar em multa, suspensão do direito de dirigir por um ano, além da retenção do veículo. Aqui na Bahia, só no ano passado, mais de 3 mil motoristas foram autuados pela Polícia Rodoviária Federal por dirigir alcoolizados, número 20% maior do registrado em 2022. Então é um acréscimo preocupante. É um tipo de infração que a PRF combate com rigor sempre que a gente realiza operações e até na nossa atividade mesmo normal do cotidiano. A gente está sempre ali com o etilômetro, né, conhecido popularmente como bafômetro, realizando o teste de alcoolemia, de forma a identificar esses condutores que ainda insistem em dirigir sob efeito de bebida alcoólica. Os números acendem um alerta. Bebida alcoólica não combina com direção. Se for dirigir, não beber. A mistura de álcool e direção é extremamente perigosa, reduz aí a concentração do motorista, altera a capacidade psicomotora, aumenta o tempo de reação, colocando em risco aí não somente a vida do condutor, mas também de todos que trafegam pelas rodovias. Essa é uma mistura que definitivamente não combina beber e dirigir. Você coloca em risco a sua vida e a de outras pessoas também. Estamos na estação mais quente do ano e muita gente vai à praia em busca de um refresco para esse calorzão. Mas toda atenção é pouca. Só nos primeiros dias do ano, equipes da Salvamar já registraram 40 resgates de pessoas no mar. Férias e praia, uma combinação perfeita, principalmente neste período de sol escaldante. Mas todo cuidado é pouco ao entrar no mar. É o que explica Joe Alexandre Oliveira, chefe de prevenção e treinamento da Salvamar. Se planejarem antes de vir à praia, se virem com suas crianças ou com seus familiares e buscar sempre um posto salva-vidas que esteja com salva-vidas presentes, fazer a leitura das bandeiras de sinalizações, obedecer às orientações dos salva-vidas
onde eles vão delimitar o local de segurança para o banho de mar seguro. Dados da Salvamar mostram que do mês de janeiro a dezembro do ano passado foram registrados 1.049 resgates. Este ano, só nos 5 primeiros dias, foram registrados 40 casos. As praias que lideram o número de casos de afogamento são Piatã, Estela Maris, Flamengo, Jaguaribe, Corsário, Jardim de Alá e Pitanga, nos limites entre Salvador e Lauro de Freitas. Que as pessoas fiquem sempre com a água abaixo da cintura, né, na linha das coxas, porque a água no umbigo já é sinal de perigo. Então a corrente de retorno é uma corrente traiçoeira. As pessoas que não têm treinamento para percebê-la pode ser facilmente atingida por ela e ser jogada em um buraco e com isso se afogar. Não só uma, mas a família inteira juntas. E as famílias que vão se divertir na praia devem ter o cuidado redobrado, principalmente com as crianças. Um dos cuidados que a gente tem, principalmente, é para não ir ao fundo e se for acompanhado de pessoas maiores de idade. Ou eu, ou o pai delas, ou as irmãs, a mãe delas, e sempre acompanhado de alguém. Protetor solar, né? Boia, ficar atento, né? No mar, porque é perigoso, né? Tem que estar atento. Então, assim, a gente tem que ter o maior cuidado. Sempre orientar ela a procurar um salva-vidas, salva-mar. Tanto que a primeira coisa que ela fez foi procurar o posto hoje, quando a gente chegou. Ela não ir para o fundo, sempre à beirinha da água, sentar na água, assim, até que chegue no máximo, né, que dê para ela sentar. Né? É, sempre observar, ela está com a pulseirinha também de identificação que o salva-mar distribui aqui na praia. Né? Sempre ficar de olho nela. As inscrições para o concurso que vai selecionar o Rei Momo do Carnaval 2024 começam nesta terça-feira. E a repórter Samile Fonseca tem mais detalhes. Pois é, isso mesmo. Já já vai começar a maior festa popular do planeta, que é o Carnaval 2024. E a Federação das Entidades Carnavalescas e Culturais da Bahia convida você aí, que é candidato ao Rei da Folia, a se inscrever para a vaga de Rei Momo. As inscrições começam amanhã, que é no dia 9 até o dia 15 de janeiro, lá no Clube dos Fantoches, que fica no bairro 2 de Julho, das 9 horas da manhã até as 5 horas da tarde. Atenção, viu? Os candidatos deverão levar RG, CPF, comprovante de residência, atestado médico de saúde. E ainda tem mais. Você, se for eleito ao Rei Momo, vai ter a responsabilidade de divulgar em parceria com o Emoba e convidar turistas e baianos a serem doadores de sangue. Então não perca. Você que é candidato no dia 9 até o dia 15 de janeiro, as inscrições para o Rei da Folia. Polícia Federal deflagra mais uma etapa da Operação Lesa Pátria nesta segunda-feira. Veja essa e outras notícias que foram destaque hoje na política da Bahia e do Brasil. A Prefeitura de Jacobina decretou luto oficial de 7 dias em memória das vítimas da cidade que estavam em um acidente grave envolvendo um micro-ônibus e um caminhão. O acidente aconteceu neste domingo, na BR-324, próximo da cidade de São José do Jacuípe, no norte da Bahia. 25 pessoas morreram e outras 5 pessoas ficaram feridas. O governador do estado, Jerônimo Rodrigues, e o presidente da Assembleia da Bahia, Adolfo Menezes, lamentaram as perdas em suas redes sociais. O governador Jerônimo Rodrigues participou das comemorações do aniversário da Ilha de Itaparica neste domingo para celebrar 201 anos da batalha pela independência do Brasil na Bahia. Jerônimo seguiu com o desfile cívico-cultural pelas ruas da cidade. O governador autorizou a Secretaria de Cultura do Estado a tornar público o início do processo de patrimonialização do bem cultural imaterial dos festejos cívicos do 7 de janeiro. O governador Jerônimo Rodrigues é um dos gestores mais bem avaliados do Brasil e tem o melhor desempenho entre todos os governadores do Nordeste. O levantamento foi feito pelo Instituto Atlas Intel. Jerônimo usou suas redes sociais para mostrar a avaliação e agradecer. O deputado federal Dr. Luizinho, líder do PP na Câmara, declarou nesta segunda-feira que a formação de uma federação entre os partidos União Brasil e Republicanos é uma operação complexa em alguns estados, incluindo a Bahia.
O entendimento sobre a associação é difícil, mas ainda de acordo com o deputado, o assunto só deve ser retomado em fevereiro. A Polícia Federal deflagrou mais uma etapa da Operação Lesa Pátria nesta segunda-feira. Dois mandados de busca foram cumpridos na Bahia, onde uma pessoa foi presa em Salvador, suspeita de financiar os atos de 8 de janeiro de 2023. A sede dos três poderes foram invadidas e depredadas por eleitores radicais insatisfeitos com a vitória do presidente Luiz Inácio Lula da Silva como presidente do Brasil. O Alba agora fica por aqui, mas continuem ligados na nossa programação. Em 108 municípios baianos, você assiste a TV Alba nos canais abertos 9.2 ou 10.2. Em Barreiras, o nosso canal é o 40.2 e aqui em Salvador e nos 13 municípios da região metropolitana, você acompanha a TV Alba no canal aberto digital 12.2 e 16 na NET. Além da TV aberta, tem as nossas redes sociais, Instagram, Facebook, programação em tempo real no youtube.com/TVAlba, disponível para todo mundo 24 horas. Lá tem todos os programas da TV Alba para você assistir e compartilhar. Lembrando que hoje, logo mais, às 8h30, aqui na TV Alba, tem o documentário Democracia para Sempre, sobre a tentativa de golpe no dia 8 de janeiro de 2023. É um documentário importantíssimo para a nossa democracia. Não perca. Muito obrigada pela companhia. Uma ótima noite a todos. A gente volta a se encontrar de novo amanhã. Um bom descanso. Até lá.